vai. Lança a arma pra lateral e foi. Pode ir, aqui eu acho que não tem lateral não. Ali tá bom, aqui ó, aqui negrinho. Tem sniper lá. Manda essas porra pra correr, manda correr. Bora voltar, porra! Para não! Não para não! Pro lado da banca. Vamos tomar bandeira, vamos tomar bandeira. Morreu 10? Caralho! Valeu! Tá vindo muito amarelo! Tá maleta! Um dinheiro!